moscas. Brasileira, Herbert Richards. Por que ele tem que morrer? Ele quer falar com Deus. Ele está com uma expressão esquisita. O que é isso? É uma tocha. Como acende? Com algum tipo de combustível. Acha que tem alguém aqui, senhor? Estamos numa ilha. Não tem ninguém aqui. Estamos com sede. E com fome também. E se não tiver água? Estamos todos com sede e com fome. Temos que tentar dormir. E amanhã teremos ideia de como agir.
Senhor! Senhor! Eu encontrei água. Está tudo aí, coronel. Que é isso? É uma concha. Minha avó tem uma. Fazendo um furo bem aqui e soprando com muita força, sai um som. Que nem de uma corneta. Eles estão chegando. Isso daí não deve servir para nada. Muito bem, atenção. Tenha a palavra quem estiver segurando a concha. Essa é a regra. Isso é uma assembleia, senhor? É. E quando alguém quiser falar, pede a vez. E só fala quando estiver com a concha. Certo. Parece que não há ninguém além de nós aqui. E o porco? Não, era um javali. Era um porco comum. Grande, mas comum. Se era um porco comum, foi trazido por pessoas. É, onde tem porco, tem gente. Está bem, cadetes. É como eu disse, esta ilha provavelmente é deserta. Não temos certeza, vamos andar mais. Certo, mas há muitas coisas que temos que fazer. Mas o mais importante é que não estamos sozinhos. O Capitão Benson está conosco. Posso falar? A questão mais importante é... Alguém sabe que estamos aqui? Ninguém sabe que estamos aqui. Sabem para onde estávamos indo. Mas não sabem onde estamos, porque não chegamos onde estávamos indo. Onde estávamos indo? Estávamos indo para casa. Tenho certeza de que estão nos procurando. Temos que fazer algum tipo de sinal permanente, como uma fogueira. E temos que mantê-la sempre acesa. Temos que obedecer regras. Posso segurar a concha? É, o Ralph tem razão. A fogueira é uma prioridade. Senhor, o senhor é o chefe? O Jack é o mais velho. Mas Ralph é o coronel. Eu acho que tem que ser o Ralph. Eu acho que é Ralph devia ser o líder. Levanta a mão quem quer votar no Ralph. Ralph, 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 Ralph. Acho que você venceu a eleição. Não importa quem é o chefe.
Nós temos é que trabalhar em conjunto. Agora vamos fazer o acampamento. Aqui, segura. Prende assim. Toma cuidado! Há muitos frutos que parecem bons, mas na verdade são venenosos. Eu sei ver se é venenoso. O meu irmão fez um curso de sobrevivência e ele me ensinou. Era sobrevivência na floresta tropical? Não era bem isso. E onde era? No Colorado. As plantas venenosas daqui são diferentes das do Colorado. Estamos nos trópicos. Temos que tomar as precauções. Ou então não vai adiantar. O que não vai adiantar? Sermos encontrados. É melhor aprender como sobreviver sozinho. Porque não vamos ser encontrados. Por que está falando isso? É só usar a lógica. Um avião cai no oceano e desaparece. Quem é que vai nos procurar? Jack, quer calar essa boca? Tá dizendo pra eu calar a boca? Nós estamos precisando muito pensar positivo e você só está querendo assustar a gente. Não precisamos de você, cabeça de bagre. Ele não é cabeça de bagre. É porco. É porco. É porco. Olha só, é gordo que nem um porco. Olha as banhas dele. Silêncio! Todo mundo cala a boca. É só porque você é novo. Não é não. Sempre foi assim. Vamos parar com isso, tá legal? Ei, mamãe, olhe pra mim. Ei, mamãe, olha pra mim. Me alistei, fiquei assim. Me alistei, fiquei assim. Me levaram pro barbeiro. Me levaram pro barbeiro. E me rasparam o coco inteiro. E me rasparam o coco inteiro. Eu antes tinha meu carrinho. Eu antes tinha meu carrinho. Agora eu macho todo dia. Agora eu macho todo dia. O meu carrinho era maneiro. O meu carrinho era maneiro. Agora eu macho o dia inteiro. Agora eu macho o dia inteiro. Levaram até minha TV. Levaram até minha TV. Agora eu malho até morrer. Agora eu malho até morrer. Uou, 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 uou. Uou, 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 uou. Uou. Deixa eu tentar. Pode deixar, eu tô conseguindo. Merda! Pô, filho da mãe. Não adianta. Olha aqui, fica na tua. Calma, calma. Olha, espera aí. Me empresta os seus óculos. Ei, me dá isso aqui, meu óculos. Confia em mim. Puxa, droga. Acho que a gente vai dar um outro.
cara sem tempo. Devia ter uma multa para quem se atrasa para a vigília do fogo. Vambora. A floresta estava totalmente escura. Mas ele tinha que continuar, porque o bicho estava atrás dele. Tinha pus para tudo quanto era lado. E o cheiro era insuportável. E o bicho estava chegando cada vez mais perto. Então, de repente, ele percebeu que a vegetação da floresta onde ele estava correndo não era comum. Aquilo batia contra ele. E quanto mais ele corria, aquilo tocava seu rosto e seus braços. Não eram folhas de plantas. Eram milhares de patas com unhas enormes que tentavam pegá-lo. Tentando prendê-lo para entregá-lo ao bicho. Ele tentava fugir, mas agarrava com força, sufocando. Ele tentou soltar um grito. Ah! É só uma história. Não é de verdade. Não sei se ele vai aguentar muito. Talvez esteja com alguma doença grave. Ô, Ralph, por que se preocupa tanto? Nós conseguimos. Nos livramos dos pais, dos professores, da escola, das meninas. Claro que eu até gostaria de uma de vez em quando. Como se você conhecesse o assunto. Mesmo eu não conhecendo. Meu braço, mãe. Machucou? Quase peguei. Eu vou pegar. Será que é rica em proteína? Me dá aqui, me dá aqui. Dizem que tem gosto de frango. Querem? Tá dizendo a verdade? Estou. Não acreditamos. É, tá mentindo. Por que não estão se aprontando? Capitão, então é verdade? Pode apostar. Simon tem razão. Vão nos resgatar. Pode juntar as coisas. Vamos embora.
O que vocês estão olhando? Ao trabalho. Vão buscar comida e lenha. Podem ir. E um monte de outras coisas. Alguns de vocês não sabem nem a hora de ir ao banheiro. É, no outro dia eu vi um caso desses. O cara fez cocô na calça e sentou em cima. Não vou nem dizer nome, porque o Michael vai ficar chateado. Criança! O que sentiu quando escolheu pelas suas pernas, hein? Todo mundo aí quer calar a boca! O Ralph está com a concha! Vocês têm que ter muito mais disciplina e aprender a pescar. Precisamos de comida de verdade. Eu queria pegar aquele porco. Era tudo que eu tinha a dizer. Alguém mais quer a concha? Alguém roubou meu canivete. É, tem muita coisa desaparecendo. Vamos ser a pena para os bandidos. Silêncio! Não queremos nem ladrões, nem bagunceiros. Vamos ter que fazer regras mais severas. E também aplicar castigos. Castigos? Castigos, castigos para os bandidos? Comer bosta! É! Castigo! Isso aí! Gostei! Senhor, nós vamos voltar para casa? É claro que vamos. Quando encontrarem o nosso sinal. O Jack disse que nunca vamos ser encontrados. Não, você entendeu mal. Não foi isso que ele disse. Foi exatamente o que eu disse. São 8 milhões de ilhas nesse mar. Como vão nos encontrar? Não ouço o que ele diz. Nós seremos resgatados, Peter. Eu prometo. Vamos caçar porcos de novo? Eu quero ir da próxima vez. Eu também. Eu não sei o que eu vou fazer. É mentira. Ele não roubou carro nenhum. Eu não disse que ele roubou. Ele só pegou emprestado. Era do vizinho e o vizinho estava viajando. Ele pegou emprestado e saiu pela estrada. Eu acho que ele pegou foi a bicicleta do pai dele e deu a volta no quarteirão. Como o guarda prendeu ele? Olha, o guarda de trânsito. Foi pego a 130. A 130. Ah.
Que horas são? Que diferença isso faz? Bem, se eu soubesse que horas são, eu saberia que está passando na TV. Mas eu nem sei que dia é hoje. É segunda-feira. Tem certeza? Tenho. Segunda. Na segunda tem Alf. O Alf passa sempre às 8 horas. Já é bem mais tarde. É, mas aposto que estamos num fuso horário. Aposto que lá são 8 horas. E que o Alf está aprontando, né? É. Ele é rápido e é claro que não quer ser caçado. A gente tem que pegar ele de primeira e acertar uma bem no coração. A lança tem que ser bem afiada. Temos que pensar numa estratégia. Pegar o bicho. Claro, mas como vamos fazer isso? Espantando com fumaça. Chegamos lá em cima e acendemos o fogo. É melhor treinar com alvos móveis. Meu Deus! Quando vamos caçar? Vai ser de dia ou vai ser de noite? Sempre antes do amanhecer, enquanto os animais ainda estão dormindo. Simon! O Simon não pode ficar com ele o tempo todo. Mas ele tem medo de todo mundo. Eu tenho medo dele. Ele é maluco. Temos que fazer alguma coisa. E se nós amarrarmos ele para que ele não fuja? É, ou fazemos isso ou nos livramos dele. Vamos. Ele está muito ferido e com febre. Temos que cuidar dele. Eu não sei para quê. Ele vai morrer mesmo? Temos que cuidar de nós mesmos. Também acho. Capitão Benson! Capitão! Capitão Benson!
Fica tranquilo, Simon. Ele deve estar por perto. Deve ter se perdido. Ninguém, Simon. Ele não sabia o que estava fazendo. Acho que não aconteceu o que está pensando. Acho que ele não morreu. Por que não? Cadê os sapatos dele? Vamos procurar. Ele saiu nadando com eles. E o cinto? Ele deixou a calça e saiu nadando de cinto e sapato? Ele estava maluco, Simon. Roger, você se machucou? Foi um belo pulo. Eu furei ele bem no traseiro. Estou tentando fazer um relógio. Nós podemos fazer um. Com certeza. E depois uma TV. Não, é verdade. Podemos fazer um relógio solar. Não é difícil. Que barulho é esse? Thank you.
Se vocês não tivessem deixado o fogo apagar, eles teriam visto a gente. A gente estava caçando. Se enxerga, você vacilou. A gente podia ter sido resgatado. Eu e meu pessoal já estamos cansados de você. O seu pessoal? O que isso significa? Significa, coronel, que você deve parar de bancar o manda-chuva. Para! Eu cansei dessa droga. Vou fazer um acampamento para caçadores e para quem gosta de se divertir. É! Fala sério, isso é loucura. Temos que continuar juntos. E aí, o que você diz? Digo para vocês se catar. Isso vale para você também, dona Leitoa. Vamos sair desse jardim de infância. Vou com você, Jack. Pode crer, Larry. E quando seus amiguinhos crescerem ou ficarem com fome, pode vir pra cá também. Cadê você? Aqui. Espera aí. Então vem logo. Onde conseguiu isso? Aqui. O que foi? Vem cá, encontramos comigo.
Você acha que os outros estão bem? Qual é a diferença? O que, que tem? Eu só estava perguntando. É melhor reacender o fogo. Estão. Se eles não voaram com o vento, eles devem estar caçando. Não sei pra quê. É impossível assar o porco sem fogo. Podemos pegar tricnose. Que é isso? São vermes que dão em porcos. Já sabíamos. Esse de monstro. Eu vou te mandar de volta pro jardim de infância. Eu falei a verdade. Tá bom, que tipo de monstro? Daqueles peludos com dentes de vampiro ou daqueles com tentáculos gigantes? Ele rosnou. Ele queria me pegar e a boca dele tava molhada. Pode ter sido um urso. Pra mim foi um réptil. Acho que é papo furado. Nós ouvimos muito bem.
É. Seja o que for, está ali dentro. Vocês tinham que ver. Ele se borrou todo. Você acha que tem algum bicho lá dentro? Algum tipo de animal selvagem? Eu tenho certeza. Nós ouvimos. É perto daqui? Fica na colina atrás do nosso acampamento. É bem perto. Puxa vida. Eu achei que deveriam saber. É. Obrigado pelo fogo. Aí vem os recrutas. Melhor ficarem alertas, crianças. O que você vai fazer com isso? Vão ficar sabendo. Da próxima vez que matarmos um porco, vamos fazer churrasco. Quer dizer que ninguém está vigiando o fogo? Por que não podemos fazer uma fogueira aqui perto do acampamento? Para a fumaça ficar visível, tem que ser lá em cima. Só que ninguém quer ficar mais lá sozinho. Olha, Ralph. Tem alguma coisa estranha na saída. Um monstro. Que monstro? Que nada. Alguma coisa tem. O que vocês querem? Jack está querendo o canivete. O canivete não é dele, é do acampamento. Ah, é? Só que agora tem outro acampamento que está precisando. É, e o Tony quer os sapatos, as meias e todas as coisas. Pode levar as coisas do Tony, mas o canivete não. Ele é um desertor. É isso que ele é, um desertor. É por causa do monstro. Eu já falei que não tem monstro nenhum. E o Tony sabe disso. O que ele quer é ser um caçador. Só que ele não tem coragem de vir pegar as coisas dele. E se realmente existir esse monstro? É. Que maravilha. Mais dois traidores. Desculpe, Ralph. Estamos melhor assim. Cadê os outros? Estão caçando. Onde é a caverna?
Não sabe onde é? Sim, mas eu não vou voltar lá. Já mostrei o Jack onde é. Diz pra mim onde é. Você não devia ir lá. Eu só quero olhar e eu tenho uma tocha. É lá na floresta. Botem no chão. Eu vou tirar a cabeça dele. Esse é um presente para o monstro. Tá bom, Rambo, você está por cima. O que você quer agora? Matamos um porco hoje. Vamos dar um banquete. Podem vir se quiserem. Vai, agora. Assim falou o chefe. Até logo, meninas. Quem sabe contar, que conte o que passou. O bravo guerreiro guerreou. Dois. É melhor não vacilar. Três. Ou você vai ficar quatro. Sozinho contra o cão. Um. Dale. Dois. Dale. Três. Dale. Quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Eu gosto daqui, eu tô isso aqui. Eu achei um novo lar. Um lar. Um lar. Um lar longe de casa. É.
Sim, é isso. Um pedaço de segundos. Ai, eu não tô comendo quase nada. Você tá cortando tudo pra você? Ai, tá gostoso. Pensei que eu fosse comer isso um dia. Luke, dá um pedaço pra eles. Eu disse que ia conseguir. Não foi, Ralph? Quero que você diga aos pequenos que eu mantive a minha promessa. Fala! Manteve a promessa, mas não mantém a nossa fogueira acesa. Acha que um banquete vale mais do que ser resgatado? Nós temos que ficar unidos. Concordo! Você pode se unir a nós e comer o quanto quiser. Não queremos a sua carne. Ah, é? Então para que vieram aqui? Viemos tentar fazer você ter consciência. Você não está com a concha. O que você diz não vale nada. A concha está no acampamento e ela vai ficar lá. Qual é o problema, leitãozinho? Ficou com medo de trazer a concha? De qualquer maneira, a concha não quer dizer mais nada. Dona Leitão, para com isso! Ninguém aqui está interessado na sua troca de concha. Pega o seu amigo banhudo e cai fora. Chega de carne para vocês. Vamos lá, caçadores! Roger é o porco! O que vamos fazer?
Poxa. Era o Simon. O que, que adianta você falar sobre isso? Estava escuro. Estávamos com medo. Eu não estava com medo. Estava com medo, sim. Tudo podia acontecer lá. Não foi culpa nossa. Foi sim. Nós estávamos lá e nós não fizemos nada. A gente não podia fazer nada lá. Eles eram muitos. Isso não é desculpa. Foi um acidente. É isso aí. Foi um acidente terrível. Oi. Oi. Nós viemos saber se vocês têm fogo. O nosso apagou. Apagou tudo. Foi o temporal. Temos que voltar. Espera um pouco. Eu quero falar com vocês sobre ontem à noite. Oh, Ralph. Nós saímos cedo. Estávamos cansados. Não é justo! Eu nem toquei! É, não foi ele! Fica fora disso, senão vai levar também! De agora em diante, os criminosos passaram fome naquela ilha! Podem aplicar o castigo! Com chicote. Eu juro que eu não fiz nada! Não faça isso comigo! Eu vou conseguir fogo, eu prometo! Amanhã, vamos caçar de novo. Mas vamos ter que ter muito cuidado. Porque o monstro pode atacar a qualquer hora. Mas nós não... Eu achei que tivéssemos... Não! Ele pode atacar de repente, em qualquer forma. No instante em que estivermos desprevenidos, ele pode atacar. A gente pode construir uma balsa e sair daqui. Eu topo se você for também. Então? Não sabemos o que vamos encontrar lá fora. Aposto que perto dos recifes passam muitos navios todos os dias. E um navio pode nos resgatar. É? Tá bom. Se não dermos sorte, for um navio russo. E aí? Seremos prisioneiros. Os russos não querem a gente como prisioneiros. Ah, não sei. Major Dingoldine, meu padrasto, disse que... Major Dingoldine? É. Ele disse que se os russos invadirem os Estados Unidos, eles vão pegar as crianças e separá-las dos seus pais. Eu sei que é estranho. Mas eles podem até nos fazer entrar para as Olimpíadas, ou sei lá. Olha, eu não sei qual é a graça. Olha, acho que os russos e as Olimpíadas não são motivo de preocupação. Aí, o que é aquilo? De onde acha que veio isso?
de um submarino russo, cheio de atletas olímpicos. Alf, acorda! O que foi? Tem alguém ali fora! Tem alguém ali fora! Eu não tô ouvindo nada. Eu tô te vendo aí dentro, porco. Sai daí, porco! Você tá cercado! Eu vou te furar todo, seu saco de banho! Toma, seu porco! Puxa vida, deixa a gente em paz! Nós fizemos tudo como os adultos fariam, Ralph. Por que que não deu certo? As coisas seriam muito melhores se não fosse ele. Eu queria que ele morresse. Não é verdade. Eu queria. Por que que não desistimos e nos juntamos a eles? Assim, pelo menos, estaríamos com os outros. Não, amigo. Ralph, eu não enxergo nada. Eu sei. Vocês. Deixa de idiotice, sabe quem somos? Nós trouxemos a concha e eu estou convocando uma assembleia. Cadê o Jack? Que você quer agora, hein? Você me ouviu? Nós trouxemos a concha e eu estou convocando uma assembleia. Vai te catar, seu mané. Aqui é meu território, essa é minha tribo. Vai pro teu canto. Você que invadiu meu território, destruiu o nosso acampamento e roubou os óculos dele. Você tem que devolvê-los. Eu tenho, quem disse? Eu disse. Puxa, ele não enxerga. Se você queria fogo, só precisava pedir. Não preciso pedir nada. É isso aí, Jack. Parte pra dentro, acaba com ele. Isso, mano, espeta ele pra valer. É isso aí, cara, mostra pra ele. Não deixa ele se pegar, não, pra cima. Vai, Jack! Vai,
seu porco. É, cala essa boca. Quê? Seu gordo. Para de jogar pedra, ele quer falar. Ah, fica quieto você também. O assunto é sério. Por favor, gente. Sai, cala a boca! Volta com sua família! Vai embora daqui! Você não se cansou ainda, não! Se não formos resgatados, teremos que viver aqui por muito tempo! Saco de palha! Seu gordo! Então vem por aqui! Sai daí! Você não tá cansado, não? Se vamos ficar presos aqui, nós ficamos velhos! Não podemos continuar agindo como crianças! Temos que ser sensatos e pensar de modo prático! Não vai ficar assim. Ah, é? E o que vai fazer? Hein? O que você vai fazer? Não é mais bem-vindo, Ralph. Você tá sozinho. Demoraram, hein? Vocês estão sozinhos? Estamos. Vocês dois aí, fiquem acordados, entenderam? O que, que você está pensando? Que para conseguir fazer uma vigília precisa ter mais de 11 anos? Não durmo. Qual o grande perigo? Não sobrou ninguém de fora, só o Ralph. Eles estão com medo do monstro. Você disse que não acreditava em monstro. Você disse. É, eu achava que não. Sam, Eric, sou eu. Ah, você não devia estar aqui, Ralph. Você não tem autorização. Os caçadores vão te perseguir. É, e o Jack disse a Roger para afiar a lança dos dois lados. Se isso acontecer, vai ser porque vocês deixaram acontecer. Se vocês não se impuserem, vão ser apenas mais dois escravos. Ei, mantenha a guarda aí embaixo. Ele foi por ali. Vamos fazer mais fumaça. Thank you.
O que é que tem aí? Nada. Nada. O que está vendo? Thank you.
Thank you.